Há dezenas de milhares de anos, quando o gelo cobria boa parte do planeta, a Terra era um mundo extremo. Geleiras colossais avançavam sobre continentes inteiros, e animais como mamutes e tigres dente de sabre dominavam as terras congeladas. Mas, sob as ondas, em silêncio, outra batalha pela sobrevivência acontecia. Um império escondido, moldado pelo frio, pela escuridão e pela fome. Lá, nas profundezas dos mares da Era do Gelo, criaturas imensas e misteriosas deslizavam em silêncio. Gigantes que respiravam, caçavam e lutavam em um planeta quase irreconhecível. Baleias do tamanho de prédios, focas assassinas, lontras colossais e crocodilos monstruosos, todos coexistindo num cenário onde o gelo era rei, e a vida, uma constante luta contra o tempo. Enquanto os continentes tremiam sob o peso do gelo, os oceanos fervilhavam de vida e de histórias esquecidas. E é para lá que vamos mergulhar agora, nas águas frias e sombrias de um passado congelado, onde o poder da natureza se revelava em sua forma mais pura e implacável. Prepare-se para conhecer os 5 monstros marinhos que ninguém imaginava que viveram na Terra. E entre todas as criaturas que surgiram nas águas congeladas da Terra, nenhuma foi tão majestosa quanto a primeira das nossas lendas. A baleia gigante do gelo. Nos mares frios do norte, há cerca de 100 mil anos, as águas do planeta guardavam um segredo colossal. Sob superfícies cobertas por blocos de gelo e ventos que rugiam como feras, deslizava uma criatura cuja simples presença fazia o oceano tremer. Era a Balaenoptera sibaldina, uma ancestral direta da baleia azul moderna, mas com uma imponência quase mítica. Estima-se que chegasse a mais de 30 metros de comprimento e pesasse tantas toneladas que, mesmo morta, demorava dias para afundar. Seu corpo, movido por músculos colossais e um coração do tamanho de um carro, navegava por mares onde cada forma de vida lutava para existir. Os oceanos do Pleistoceno eram vastos, ricos em nutrientes e pontuados por correntes geladas que traziam alimento em abundância. Essa baleia aproveitava cada gota de vida do mar. Ao abrir a boca, engolia milhares de litros de água, filtrando cardumes inteiros de coelho e pequenos peixes com suas longas barbatanas. O som do seu movimento era como um trovão distante, um eco constante sob a superfície. A cada mergulho profundo, ela podia desaparecer por longos minutos, descendo a centenas de metros de profundidade, onde a luz não alcançava, e o frio era absoluto. Mas nem tudo era serenidade. Apesar de seu tamanho monumental, a baleia gigante enfrentava ameaças. Orcas ancestrais e tubarões pré-históricos ondavam seus filhotes, aproveitando-se de momentos de vulnerabilidade. Quando atacada, a fêmea usava toda a força da cauda para repelir os invasores, criando ondas que podiam sacudir embarcações inteiras, se houvesse humanos para testemunhar. Era um espetáculo de força bruta e instinto, moldado por eras de evolução. A vida dessa gigante seguia o ritmo das estações do gelo. Durante os verões curtos, migrava para regiões polares em busca de alimento. Quando o inverno se aproximava e o mar começava a congelar, ela partia em longas viagens até águas mais temperadas, onde os filhotes nasciam. Cada migração era uma jornada de milhares de quilômetros, um ciclo eterno entre o frio e a sobrevivência. A comunicação era outro de seus segredos. Essa baleia ancestral produzia sons graves, quase imperceptíveis para o ouvido humano, capazes de viajar por centenas de quilômetros através da água. Esses cânticos misteriosos conectavam indivíduos distantes, guiando-os em suas rotas, como se o oceano inteiro fosse uma única voz em harmonia. Talvez fossem mensagens de orientação, talvez de saudade, ou apenas a maneira de o mar lembrar que seus gigantes ainda estavam ali. Quando a Era do Gelo chegou ao fim, o clima começou a mudar. As calotas polares ecoaram, as temperaturas subiram, e a grande baleia começou a desaparecer. A escassez de alimento e a transformação dos ecossistemas foram implacáveis. Lentamente, essa espécie magnífica cedeu lugar às baleias modernas, deixando para trás apenas ossos fossilizados e ecos perdidos no tempo. Hoje, cada vez que uma baleia azul surge na superfície e solta um jato de água contra o céu, é como se a história se repetisse. É um lembrete de que, mesmo nas eras mais frias e impiedosas da Terra,
A vida encontrou um caminho, e de que sobe o gelo e a escuridão, os gigantes ainda cantam. Mas enquanto os gigantes cantavam nas profundezas, nas margens geladas outra fossa se erguia, uma caçadora ágil e implacável. Nas bordas congeladas do mundo, onde o vento corta como lâmina, e o silêncio é interrompido apenas pelo estalar do gelo, um caçador silencioso reinava soberano. A foca leopardo pré-histórica, herdeira de uma linhagem implacável, era o predador absoluto das águas antárticas durante a Era do Gelo. Seu corpo alongado e poderoso, coberto por uma pelagem cinzenta salpicada de manchas escuras, lembrava a pele de um grande felino, e seu comportamento fazia jus ao nome. Ela não apenas sobrevivia no frio extremo, dominava-o. Com mais de 3 metros de comprimento e quase meio tonelada de músculos, essa criatura combinava força, velocidade e inteligência de um modo que poucos animais marinhos conseguiram igualar. Enquanto outras focas dependiam da fuga, ela era caçadora. Sob as plataformas de gelo, nadava em curvas graciosas, com movimentos tão fluidos que pareciam coreografados. Mas a beleza escondia a brutalidade. No momento certo, ela emergia em um salto repentino, agarrando a presa com uma mordida devastadora. Pinguins, peixes e até outras focas tornavam-se vítimas desse predador que parecia surgir do nada. Os mares do Pleistoceno, próximos à Antártica, eram tão belos quanto letais. Correntes geladas carregavam cardumes imensos, e as superfícies congeladas serviam de abrigo e armadilha ao mesmo tempo. Nesse cenário, a foca leopardo desenvolveu sentidos aguçados. Seus olhos eram adaptados para enxergar nas profundezas sombrias, e seus ouvidos captavam os menores ruídos sob o gelo. Ela podia perseguir uma presa por dezenas de metros, calculando com precisão o instante do ataque. E quando a captura acontecia, era rápida e cruel, uma torção de corpo, um puxão, e o mar voltava a ficar calmo. Apesar da imagem feroz, esse predador também era solitário. Passava longos períodos sem contato com outros de sua espécie, vagando entre blocos de gelo e caçando em silêncio. Quando o sol desaparecia por meses no inverno polar, ela permanecia ativa, desafiando o frio absoluto. Essa resistência impressionante fazia dela uma sobrevivente nata, uma verdadeira filha do gelo. Os cientistas acreditam que seus ancestrais eram ainda maiores do que as focas leopardo modernas. Fósseis indicam crânios mais robustos e mandíbulas capazes de gerar uma pressão de mordida surpreendente, suficiente para esmagar ossos. Isso sugere que, em um passado remoto, elas talvez tenham se alimentado de presas muito maiores, como pequenas baleias ou golfinhos. O mar gelado do Pleistoceno era uma arena de predadores, e essa foca estava no topo da cadeia. Mas como todo reinado, o dela também chegou ao fim. Com o recuo das geleiras e a mudança nas correntes oceânicas, as populações de peixes e pinguins migraram, reduzindo a oferta de alimento. A competição aumentou e as condições extremas começaram a cobrar o preço. Aos poucos, os gigantes das águas geladas deram lugar a formas menores e mais adaptáveis, que sobreviveriam até os dias atuais. Ainda assim, a essência daquela antiga caçadora persiste. As focas leopardo modernas herdaram o olhar frio e a destreza mortal de suas ancestrais. Quando mergulham sob o gelo e emergem com uma presa, é como se o espírito da Era do Gelo despertasse por um breve instante o eco distante de um tempo em que as águas congeladas eram palco de monstros silenciosos e imparáveis. Nem todos os predadores viviam no mar aberto. Nos rios e lagos da Era do Gelo, um novo monstro caçava nas sombras. Nos continentes que hoje chamamos de África, durante o auge da Era do Gelo, nem todas as paisagens estavam cobertas por neve. Entre savanas frias e rios sinuosos, um predador incomum se movia com a elegância de um felino e a ferocidade de um crocodilo. Era em Idriodonde que cai a lontra gigante pré-histórica, uma criatura que desafiava tudo o que sabemos sobre o equilíbrio entre força e agilidade. Com mais de 2 metros de comprimento e pesando mais de 200 quilos, esse animal era o pesadelo dos lagos e cursos de água do Pleistoceno. Seu corpo, moldado pela adaptação extrema, era uma combinação de potência muscular e aerodinâmica perfeita. Nadava com movimentos longos e precisos, impulsionando-se com patas fortes e uma cauda larga que servia como leme. A pelagem densa, impermeável, mantinha o calor mesmo nas águas frias da madrugada africana.
e quando mergulhava, tornava-se uma sombra silenciosa, movendo-se como uma lança viva sob o espelho de água. Mas o que realmente fazia dessa lontra uma lenda era sua mordida. Fossilizações do crânio revelam mandíbulas maciças e dentes capazes de quebrar ossos e cascos. Ela não se limitava a peixes, caçava tartarugas, pequenos crocodilos e até mamíferos que ousassem beber nas margens. Diferente das lontras modernas, brincalhonas e sociais, essa era uma solitária. Caçava sozinha, territorial, e raramente dividia espaço com outros da mesma espécie. Em seu mundo, o silêncio era uma arma e o instinto, o único aliado. Imagine um amanhecer do Pleistoceno, névoa rasteira cobrindo o rio, aves pré-históricas cruzando o céu, e algo se movendo na água. Sem aviso, uma explosão de espuma. Em segundos, o predador emerge com a presa entre os dentes. Tudo termina tão rápido quanto começou. A superfície se acalma, e o rio volta à sua quietude mortal. Era assim que essa lontra governava, sem som, sem rastros, apenas o eco de uma vida moldada pelo instinto de caçar e sobreviver. Apesar de sua brutalidade, havia inteligência em seus movimentos. Seus olhos vigilantes analisavam cada ondulação, cada sombra. Aprendia com o ambiente, memorizava as rotas das presas e dominava as armadilhas naturais do terreno. Ela não caçava por impulso, esperava, observava e atacava no momento exato. Um comportamento que a aproximava mais de um predador de emboscada do que de uma simples lontra. Com o passar dos milênios, porém, o mundo começou a mudar. O clima aquecia, os rios se retraíam e os grandes lagos secavam. Espécies que antes prosperavam desapareceram, e o império da lontra gigante começou a ruir. Sem presas em abundância, ela enfrentou o colapso de seu ecossistema. O último dos seus exemplares provavelmente desapareceu há dezenas de milhares de anos, deixando para trás apenas marcas fossilizadas nas margens de antigos rios africanos, testemunhos silenciosos de uma força esquecida. Hoje, quando observamos as pequenas lontras brincando nos riachos, é difícil imaginar que seu passado escondeu um predador tão formidável. Mas no DNA de cada uma delas ainda pulsa a memória daquela ancestral colossal, a rainha dos rios da Era do Gelo. Um lembrete de que até nas águas doces e tranquilas, o passado já abrigou monstros e que sob o reflexo calmo da superfície, sempre pode existir algo à espreita. Enquanto os rios fervilhavam de vida, os oceanos guardavam o nascimento de uma mente brilhante. Nos vastos mares do Mediterrâneo e nas costas geladas da Europa do Pleistoceno, um som cortava as águas como um sussurro distante, um canto grave e ritmado, carregado pelo oceano por quilômetros. Era o chamado de uma caçadora que desafiava o frio e o tempo. A orca ancestral, Orcinus citoniensis, foi uma das primeiras representantes do gênero que mais tarde daria origem à temida orca moderna. Menor, mais ágil e igualmente inteligente, ela era a sombra viva dos mares antigos, um predador que combinava cérebro, cooperação e precisão mortal. Com cerca de 4 metros de comprimento, essa orca ancestral lembrava um golfinho robusto, mas seu comportamento a tornava muito mais letal. Vivendo em grupos organizados, desenvolvia estratégias de caça coordenadas, capazes de confundir até as presas mais rápidas. Caçavam em silêncio, em sincronia, movendo-se como uma única mente. Cada indivíduo desempenhava um papel, uns cercavam, outros bloqueavam as rotas de fuga, enquanto o golpe final vinha de baixo, rápido e devastador. Essa inteligência coletiva era sua arma mais poderosa, e o oceano, seu campo de batalha. Os mares do Pleistoceno eram um mosaico de correntes geladas e abundância de vida. Cardumes de peixes, tartarugas e pequenos mamíferos marinhos percorriam as águas, seguidos de perto por essas caçadoras habilidosas. Suas presas não tinham chance. Quando uma orca ancestral surgia, o ataque era tão preciso que parecia ensaiado, um espetáculo natural de sincronia e instinto. E quando a caça terminava, o grupo se reunia, compartilhando o alimento e reforçando os laços que garantiam sua sobrevivência. Mas nem sempre a vida no oceano era harmonia. Em águas profundas, tubarões gigantes e predadores maiores também vagavam em busca de alimento. A orca ancestral sabia quando recuar e quando atacar. Usava a escuridão como aliada, guiando-se por sons e vibrações, explorando cada ruído no silêncio líquido. Sua audição era tão apurada que podia detectar o batimento cardíaco de uma presa a dezenas de metros de distância. O oceano era seu radar.
e ela, uma sombra que ouvia o coração do março. Ao contrário das baleias filtradoras, as orcas ancestrais não dependiam de grandes quantidades de quail, eram oportunistas. Adaptavam-se a cada mudança do ambiente, variando a dieta conforme a estação. Quando os mares esfriavam e as presas migravam, elas seguiam. Quando as águas se aqueciam, exploravam novas rotas, expandindo seus territórios. Essa flexibilidade foi o segredo da linhagem que sobreviveu até os dias atuais, evoluindo para o ápice da inteligência predatória marinha. No fim da Era do Gelo, as transformações climáticas mudaram o equilíbrio dos oceanos. Correntes se alteraram, espécies desapareceram, e muitas populações dessas orcas antigas foram extintas. Mas algumas sobreviveram e deram origem às orcas modernas maiores, mais fortes e ainda mais complexas. Cada salto que uma orca executa hoje, cada canto ecoado entre as ondas, é um eco direto daquela ancestral perdida no tempo. Quando observamos uma orca emergindo entre as águas frias do Ártico, rompendo a superfície com um sopro poderoso, é como se por um instante o passado e o presente se encontrassem. Sob o brilho do sol refletido no gelo, ainda vive o espírito daquela caçadora ancestral, a sombra inteligente que um dia comandou os mares do Pleistoceno e provou que, às vezes, a força mais mortal é a do pensamento. Mas antes que a inteligência dominasse os mares, um reinado de puro poder havia deixado sua marca nas profundezas. Muito antes de o homem sonhar em dominar os mares, um verdadeiro titã governava os oceanos da Terra. Suas mandíbulas eram como portões de um inferno aquático, e seu corpo, uma fortaleza viva feita de músculos e velocidade. O Carcharócris megalodon, o lendário megalodon, foi o maior tubarão que já existiu, uma máquina de caça perfeita moldada pela evolução e pela brutalidade do tempo. Entre 20 e 18 metros de comprimento, pesando mais de 60 toneladas, era tão grande que poderia engolir um carro inteiro com um único golpe. E o mais impressionante, parte de sua história se cruzou com os primeiros estágios da Era do Gelo. Durante o Pleistoceno inicial, os oceanos eram o seu domínio. Nadava pelas correntes mornas que cruzavam continentes, caçando baleias primitivas, golfinhos e outros grandes mamíferos marinhos. Suas presas eram abatidas com precisão. Um único ataque, vindo das profundezas, quebrava costelas e despedaçava a carne. As marcas fossilizadas em ossos de baleia revelam o poder de sua mordida, uma força estimada em mais de 180 mil newtons, suficiente para partir uma embarcação moderna ao meio. Nada se comparava à violência silenciosa de seu ataque. Apesar do tamanho colossal, o megalodon não era um monstro cego e impulsivo. Era um predador estratégico. Usava as sombras e a temperatura da água a seu favor. Preferia caçar em regiões costeiras e canais profundos, onde o contraste entre luz e escuridão confundia suas presas. Sua visão aguçada detectava o brilho do sol refletido em uma barbatana distante, e em segundos, o golpe era certeiro. O oceano se tornava um palco de caos por instantes depois, apenas o silêncio e o vermelho se misturavam sob as ondas. Durante milhões de anos, o megalodon reinou absoluto, mas a natureza é implacável até com seus maiores filhos. À medida que a Era do Gelo avançava, o planeta começou a mudar. As temperaturas caíram, os mares esfriaram e as correntes migraram. As grandes baleias, suas presas favoritas, passaram a viver em regiões polares, onde as águas geladas o tubarão gigante não suportava permanecer por muito tempo. A escassez de alimento foi fatal. O titã dos mares, outrora invencível, começou a desaparecer lentamente, vítima das mesmas forças que moldaram seu império. Hoje, tudo o que resta são dentes fossilizados do tamanho de uma mão humana afiados, perfeitos, relíquias de uma era de monstros. E embora os cientistas afirmem que o megalodon se extinguiu há cerca de 2,5 milhões de anos, o mito persiste. As profundezas ainda são um mistério, e o homem sempre temeu o que não pode ver. Há quem jure ter visto sombras imensas sob embarcações, movimentos rápidos e silenciosos em regiões abissais onde a luz jamais chega. Lendas, talvez ou ecos de um passado que o oceano se recusa a esquecer, porque no fundo do mar, o tempo não corre como na superfície. Lá, o silêncio guarda histórias antigas, e o mar, com toda a sua vastidão, parece esconder segredos que não pertencem a este mundo. O megalodon pode ter desaparecido, mas seu nome ainda desperta o mesmo sentimento que inspirava há milhões de anos: respeito, medo e fascínio.
pois nas profundezas do oceano, o trono do rei permanece vazio, e a sombra do imperador das águas ainda ronda os sonhos de quem ousa imaginar o que realmente vive no escuro.